Olá, queridos, Graças e paz. É uma honra, uma alegria estar aqui com vocês no Boletim da Fé, e nós queremos compartilhar com vocês a palavra de Deus, né? A palavra de Deus na sua casa. E nesse dia a gente quer compartilhar a respeito da alegria, a alegria do Senhor nas adversidades, né? Eu queria orar junto com você, enquanto a gente ora, eu queria que você compartilhasse esse link né, com, com teus amigos, teus familiares. Eu creio que a palavra do Senhor é aquela que edifica, que nos fortalece, né, aquela que nos levanta. E eu creio que existem pessoas que precisam ser fortalecidas nesse dia. Então, abençoa vidas através da palavra de Deus, compartilhando esse link. Então a gente vai orar. Enquanto a gente ora, compartilha, deixa teu like, né? E vamos ser abençoados pela palavra do Senhor nesse dia. Pai, em nome de Jesus, nós te louvamos, Senhor, neste dia, te bendizemos, te agradecemos, Senhor, pela tua boa mão sobre nossas vidas. Pai, somos tão gratos, Senhor, pela tua palavra, que é lâmpada para os nossos pés e luz para o nosso caminho. Senhor, em nome de Jesus, nós declaramos, Senhor, vidas sendo libertas, vidas sendo salvas, pelo poder que há na tua palavra, Senhor. Pai, em nome de Jesus, onde tiver um coração, Senhor, sedento, Pai, ardendo por você, que ele possa ser alcançado neste dia. Pai, em nome de Jesus, muito obrigado, Senhor, pela morada do teu Espírito em nós. Pai, obrigado pela tua presença, Senhor, morando dentro de nós. Pai, muito obrigado, Senhor, pela tua graça, pela tua fortaleza, Senhor sobre nossas vidas, Pai, em nome de Jesus, somos tão gratos, gratidão, Senhor, gratidão, enche o nosso coração nesse dia por poder compartilhar, Senhor, mais de você, mais da Tua palavra, Senhor, para vidas ser alcançadas, Pai, em nome de Jesus, nós te louvamos, te bendizemos e te agradecemos, Pai, em nome de Jesus, Amém, Amém. Então eu queria compartilhar com você um texto na Palavra de Deus. Lá no livro de Tiago, capítulo 1, verso 2 ao 4, eu queria ler em algumas versões, mas acompanha aí na tua palavra, na tua Bíblia, Tiago, capítulo 1, verso 2 ao 4, diz assim, na versão revista e atualizada: meus irmãos, tende por motivo de toda alegria o passardes por várias provações, sabendo que a provação da vossa fé. Uma vez confirmada, produz perseverança. Ora, a perseverança deve ter ação completa, para que sejais perfeitos e íntegros, em nada deficientes. Na versão viva, diz: queridos irmãos, a vida de vocês está cheia de dificuldades e tentações? Então, sintam-se felizes, sintam-se felizes. Porque quando o caminho é áspero, a perseverança de vocês tem uma oportunidade de crescer. Portanto, deixem-na crescer e não procurem desviar-se dos seus problemas, porque quando a perseverança de vocês estiver afinal plenamente crescida, vocês estarão preparados para qualquer coisa e serão fortes de caráter. Íntegros e perfeitos. Na versão A mensagem diz amigos, quando lutas e aflições os atingirem cheio, saibam que isto é um presente especial. Vocês verão como a fé será fortalecida e como terão forças para continuar até o fim. Por isso não desistam facilmente. Essa perseverança os ajudará a amadurecer e a desenvolver plenamente o caráter de vocês. E, para finalizar, na versão de Passion, ou A Paixão, diz assim: meus companheiros crentes, quando parece que nada mais se enfrenta senão dificuldades, quando parece que nada mais se enfrenta senão dificuldades, vejam-no. Como uma oportunidade inestimável de experimentar a maior alegria que se pode. Pois sabeis que, quando a vossa fé é posta à prova, ela estimula o poder dentro de vós para suportar todas as coisas. E então. À medida que a sua resistência se torna ainda mais forte, libertará a perfeição em cada parte do seu ser até que nada falte, e até que nada lhe falte. Amém? Então eu quero compartilhar com vocês nesse dia de hoje a respeito de alegria nas adversidades. A palavra de Deus estende motivo de toda a Alegria, o passar diz o passar por várias provações. Então, querido, eu quero te dizer que, primeiro, em primeiro lugar, você não vai ficar nessa provação, você não vai ficar nessa adversidade, você não vai ficar nesse problema. A Bíblia diz que quando nós temos o Senhor, Ele é aquele que está conosco. A Bíblia diz em Isaías: não temas porque eu sou contigo, não te assombre porque eu sou o teu Deus, né? Então o Senhor está contigo, né? Então, quando você tem o Senhor, é fato, é verdade que você não fica, né? mas você passa por essa adversidade. Mas como passar por essa adversidade? A Bíblia diz que a gente tem ter motivo de grande alegria. Por que eu vou ter alegria por passar por essa necessidade? Por que eu vou ter motivo de é, alegria por passar por uma adversidade? primeiro lugar, porque Deus está comigo. Porque Deus está comigo. O Espírito Santo habita dentro de mim, o Espírito Santo habita dentro de você. A alegria do Senhor mora dentro de você. A alegria é fruto do Espírito. O fruto do Espírito, lá em Gálatas 5:22, vai falar sobre o fruto do Espírito, né? que é o amor, em várias facetas e uma delas. Alegria, ou seja, o Espírito Santo mora dentro de mim. Se o Espírito Santo mora dentro de mim, existe o fruto dentro de mim do Espírito. E qual é? Um deles: alegria. Alegria, ou seja, alegria mora dentro de mim. Se eu tenho a presença de Deus, eu tenho uma alegria. E que alegria é essa, Thalita? Alegria que não depende de circunstâncias, alegria que não depende de, de adversidades, alegria que não depende de nada do, do mundo externo, mas a alegria que só depende do teu interior daquilo que está por dentro e quem está por dentro de mim, o Espírito Santo de Deus. Je Jesus disse: "Olha, eu vou, Pai, mas eu enviarei a vós um outro, e esse outro é hálos, né? O consolador da mesma espécie de Jesus, ou seja, Jesus veio habitar Dentro de mim, dentro de você, através da pessoa do Espírito Santo. E isto é o um motivo de alegria. Por quê? Porque em todas as coisas nós já somos mais do que vencedores. Nós somos mais do que vencedores. Por quê? Eu sempre sou conduzido. Em triunfo, porque o Espírito Santo habita em mim e ele já venceu. Jesus já venceu todas as coisas. E você é mais do que vencedor. Alegria mora dentro de você. Então nos momentos de aperto né? nos momentos de, de dificuldades onde a tua alma por muitas vezes é, vem opressão né? quer vir depressão mas você tem o espírito porque você é espírito habita tem uma alma e habita no corpo então o teu espírito, né? aquele que comunica com o Espírito Santo de Deus, as coisas de Deus, te revelando que a alegria mora dentro de você, então querido, quero te dizer que a tua alegria já está por dentro, a tua alegria já está por dentro, e a Bíblia diz que a alegria que está por dentro, que é a alegria do Senhor, é a tua força. É a tua força. Então nós podemos nos alegrar diante das adversidades. Por quê? Por causa da pessoa do Espírito Santo dentro de mim e dentro de você. É bem verdade que a ausência de problemas e dificuldades né? é, não, não nos traz uma alegria é, completa. Por quê? A alegria completa só existe na pessoa do Espírito Santo. Por muitas vezes estamos com todas as coisas bem do lado de fora também, mas não estamos completos. Nós não estamos alegres, nós não estamos felizes. Por quê? Porque muitas vezes não deixamos que a pessoa do Espírito Santo venha morar dentro de nós. Querido, eu quero te dizer nesse dia, né? Se você ainda não fez Jesus Senhor da tua vida, se você ainda não tem essa habitação do Espírito Santo dentro de você, faz isso hoje. Deus ele te ama e ele te chama né, para fazer morada dentro de você e trazer essa alegria né, que independe das coisas naturais, que independe daquilo que está por fora. A Alegria do Espírito Santo ela não depende daquilo que está por fora. Mas depende daquilo que está por dentro, que é a pessoa dele. A alegria, ela é independente de quanto dinheiro você tem na sua conta bancária. Essa alegria, ela é independente de qual carro você tem, de quais marcas você usa. Essa alegria é uma alegria sobrenatural é a alegria do próprio Deus. É a alegria gerada pelo Espírito Santo de Deus nas nossas vidas. Então você pode sim desfrutar dessa alegria enquanto você passa por esse tempo de adversidade. Né? Então, decida decida viver triunfantemente. Nós temos a vida triunfante. Que vida triunfante é essa? Vamos ver. A vida triunfante é você saber lidar com as circunstâncias, saber se comportar no pensar, no falar, no agir de uma forma vitoriosa diante das pressões. Uma vida triunfante não é a ausência de problemas ou dificuldades, mas uma convicção uma posição em Deus que nos faz feliz independente das pressões externas. Aleluia. No livro de Atos, capítulo 16, verso 13, a Bíblia vai nos falar, né, que os apóstolos possu possuíam um hábito e que hábito era esse? Oração. Oração. Diz assim, Atos, capítulo 16, verso 13: E no dia de sábado saímos fora das portas para a beira do rio onde se costumava fazer oração, ou seja, oração foi um hábito, né? Foi um hábito desenvolvido, uma uma condição interior desenvolvida por Paulo e Silas quando foram presos. Então, quando veio as pressões externas, Paulo e Silas estavam é, fazendo o que eles já faziam, o quê? Orando. Adorando ao Senhor. Diante do problema, diante da adversidades, eles conseguiam se alegrar como? Orando e adorando. Algo que já era hábito na vida deles. Né? Em Atos capítulo 16, verso 25 ao 26, a gente vai ver que na prisão eles, eles se negaram, a ser moldados e transformados por aquela circunstância. Né, por aquele ambiente, né, mas eles decidiram manifestar aquilo que já estava por dentro dele. Então, eles transformaram uma prisão no lugar de oração, sabe? Você pode transformar as suas necessidades, as suas adversidades, as suas pressões. Em momentos de alegria com o Senhor, em momentos de regozijo com o Senhor. Por quê? Saber que o Senhor está contigo. Saber que o Senhor está contigo. Querido, deixa eu te dizer algo. Às vezes a gente está esperando uma palavra profeta. Eis que eu te digo: o Senhor é contigo. Sabe, a Bíblia diz, a Bíblia é a palavra de Deus, ela diz 366 vezes: Não temas, porque eu sou contigo. Mas você precisa pegar isso com revelação. Com entendimento que Deus não te abandona, que Ele está contigo, Ele não te deixa só e que você está passando por essas provações, porque você está passando por essas pressões, porque Ele está contigo, Ele não te desamparará, mas muito pelo contrário, Ele te fará é, milagres, prodígios e maravilhas diante dessa situação. Sabe, eu creio que se você está assistindo esse, esse vídeo, eu creio que você já passou por um momento de pressão na tua vida. Eu creio que você já passou por um momento de adversidade e hoje você já conta como foi passar isso com o Senhor. E por muitas vezes, porque você está passando algo que aos teus olhos é maior do que aquilo que você já passou, você às vezes duvida de que você vai passar. Mas quando você tem a convicção de quem está com você, dúvida não vai chegar, porque fé se estabelece no teu coração. Quando você tem a convicção da palavra e a palavra está dentro de você, a palavra mora dentro de você, né? A pessoa do Espírito está dentro de você como habitação, né? Jesus disse: Olha, eu vou ao Pai e vocês não estará sozinho, né? Mas eu vos deixarei o Consolador que não apenas andará com você. Mas morará dentro de você, ou seja, você tem a presença todos os dias da tua vida. Você tem essa presença todos os dias da sua vida, e você precisa é, frutificar cada vez mais os frutos do Espírito dentro de você. E essa, uma faceta deles, alegria. Então você pode se alegrar diante das adversidades. Você pode se alegrar diante dos teus problemas. Amém. Jeremias 29,11 diz: Porque eu é que conheço os planos que tenho para vocês, diz o Senhor. Planos de fazer prosperar e não de causar dano. Plano de dar a vocês esperança e um futuro. Eu quero dizer a vocês que essa realidade precisa ser vida dentro de você. Você precisa entender né, que é necessário saber tirar proveito de cada circunstância, de cada dificuldade. Como, Thalita? Pensando como Deus pensa, falando como Deus fala e agindo como Deus age. Pensando como Deus pensa, pensando nas coisas do alto. Pensando nas coisas do alto. Falando o que Deus fala, falando fé. Fale fé. E agindo como Deus age. Como é que Deus age? Deus age sempre em amor. Haja em amor. Diante das adversidades, diante das circunstâncias. Pense como Deus pensa. Pense paz, fale fé e aja em amor. E aja em amor. A fé sempre nos dá motivos para sorrir. Se você agir em fé, se você falar fé, você sempre vai ter motivos para se alegrar. Você sempre vai ter motivos para sorrir. Decida pela alegria de Deus. Decida pela alegria de Deus diante das circunstâncias. Porque a tristeza, o teu choro não vai comover Deus, mas fé vai mover Deus diante dessa necessidade. Alegria é uma decisão diária, alegria é fruto do Espírito. Decida, decida se alegrar hoje, decida se alegrar hoje. Aleluia, aleluia. Eu não sei, talvez você tenha recebido uma notícia, né? uma notícia de uma de adversidade, uma de um problema. Mas deixa eu te dizer algo, sabe que você pode falar para a tua montanha para o teu problema? Sabe que você pode falar e declarar para ele e agir em fé? Deixa eu te dizer, por muitas vezes o, o problema, vamos supor, uma conta bancária vem para te dar uma notícia, né? você não tem dinheiro para pagar essa conta. Mas deixa eu te dizer algo. Você também pode dar uma notícia para essa conta. Você também pode dar uma notícia para a tua diversidade. Você também pode dar uma notícia para o teu problema. É que notícia é essa, Thalita? <laughs> Diga para ela. Você apenas antecede. Você apenas antecede o sobrenatural de Deus que está para acontecer na minha vida. Amém? Diga para ela: você só antecede o sobrenatural de Deus que está para acontecer na minha vida. Quando o problema se levanta, creia, está se levantando uma oportunidade para o sobrenatural de Deus se manifestar na tua vida. Deixa eu te dar um exemplo: Sadraque, Mesaque e Abidinegro. Daniel capítulo capítulo 3, verso 20, diz que Sadraque, Mesaque e Abidinegro. Não se prostraram diante de outros deuses. Isso, isso me mostra que houve uma circunstância que se levantou para que eles viessem a se curvar diante dos outros deuses, mas ele se negou, porque ele reconhecia o Deus dele. Reconheça o teu Deus. Reconheça a fidelidade de Deus na tua vida e você vai ver prodígios, milagres e maravilhas. E a Bíblia diz que nem um fio de cabelo foi queimado. Nem cheiro de fumaça né, havia sobre eles, e o rei ainda disse: Eu vejo quatro. Não foram lançados três, havia o um quarto homem. Querido, Deus está contigo. Deus está contigo diante dessa necessidade. Deus está contigo diante dessa provação. Se alegre, se alegre, porque tem de motivo de grande alegria o passar por todas as provações. Então, o de, havia um decreto. Que quem se curvasse ia para a fornalha. Mas a boa mão do Senhor estava sobre eles, e o rei teve que reconhecer quem era o Deus de Sadraque, Mesaque e Abidinegro. E agora outro decreto. Qual decreto? Todos agora precisam se curvar ao Deus de Sadraque, Mesaque e Abidinegro. Nós vemos a boa mão do Senhor fazendo eles passarem por essa provação. Outro exemplo bem rápido. É, Moisés, ao abrir o mar vermelho, o que é que está diante de você? É um mar? É uma dificuldade? A Bíblia diz que o povo de Israel passou a pés enxutos diante daquele mar. A pés enxutos diante daquele mar. Querido, não importa qual o teu problema, o que mais importa é quem está com você. Você pode se alegrar, você deve se alegrar, decida se alegrar. Porque a presença do Senhor está com você. As promessas de Deus se cumprirão nas nossas vidas, porque Deus não é homem para que minta, nem filho do homem para que se arrependa. Então, as promessas de Deus elas já têm o sim e o amém de Deus. Né? Então, as circunstâncias não têm o poder de mudar o que Deus já estabeleceu sobre as nossas vidas, desde que nós não nos curvemos a ela. Você precisa não se curvar às circunstâncias. Você precisa se colocar diante da palavra e se posicionar diante da palavra. Você tem a alegria de Deus. Para finalizar, Isaías 43, verso 1 e 2 diz assim: Mas agora, assim diz o Senhor que te criou, ó Jacó, e te formou, ó Israel. Não temas, porque eu te remi. Chamei-te pelo teu nome. Tu és. Meu, quando passares pelas águas, eu serei contigo. Quando pelos rios, eles não te submergerão. Quando passares pelo fogo, não te queimará, nem chama arderá em ti. Quando passardes, ele não disse, Você não vai passar, mas ele diz: Quando passardes, eu estarei contigo. Você está passando, e Deus está contigo. Você está passando e Deus está contigo. Então se alegra, se regozija. Paulo diz: alegrai-vos no Senhor. Outra vez vos digo: alegrai-vos. Diante da prisão, Paulo estava é, exortando o povo a se alegrar, porque ele sabia e tinha convicção da presença de Deus. Querido, se você tiver essa convicção da presença do Espírito Santo morando dentro de você, você poderá se alegrar nele. Se alegrar nele. Se alegra nesse dia, se alegra nesse mês, se alegra nesse ano, independente das pressões. Deus está com você. Deus não muda, ele é o mesmo de ontem, hoje e eternamente. Que Deus continue te abençoando, né? Que você seja abençoado por esta palavra nesse dia, porque Deus está contigo. Decida se alegrar. Pense o que Deus pensa, fale o que Deus fala. E haja como Deus age. Pense em paz, fale fé e haja em amor. Que Deus te abençoe. Shalom.